Como están correndo as férias? Muito bem. Estes dias, que é o que mais te interessou? Vir à polícia, fazer jogos de água, esses tipos. Estás feliz? Sim. Senhor condutor, costa direita e para. Estamos aqui com as crianças das férias da Junta de Freguesia de Santa Maria Maior. Vieram aqui até à PSP. Vocês estão a gostar de estar aqui? Sim. E porquê? Porque é uma forma mais divertida de nós aprendermos como funciona os meios de transporte, como se fazem as outras coisas, então é muito divertido. Gosto. E tu, o que é que estás a achar desta manhã aqui na PSP de Chaves? Estou a gostar muito de estar aqui, já não é a primeira vez que eu venho cá, e quando as férias começaram eu venho sempre cá e estou a gostar. O Baltazar aprende a lição. No recreio da escola, só se ouviam gargalhadas. Todos os meninos se divertiam. Para aquela manhã, os rapazes já tinham escolhido o que fazer. Cada um tinha trazido de casa brinquedos para brincar aos piratas. E os teus amigos? Como é que se sentem quando só brincam às tuas ideias? Felizes ou aborrecidos? Ei!